Olá, eu sou o Wagner Perseguini, sou técnico supervisor de manutenção da Lightech. Somos fabricantes de bombas de calor. No módulos anteriores falamos do módulo manual e do módulo filtragem. Nesse módulo vamos apresentar o módulo aquecimento piscina e o módulo spa. Tá? Como vocês estão vendo o controlador novamente, eu vou ligar o controlador no botão on off. Liguei, apareceu o nome da empresa, bomba d'água ligada, as demais funções, tá? Vou entrar no menu apertando o botão down, vai aparecer modo trabalho manual, como já foi explicado nas apresentações anteriores, o modo filtragem também, e agora o modo trabalho aquecimento piscina. Aperta o botão Enter para entrar na função. Vai aparecer ajuste temperatura piscina. Com a setinha para baixo e para cima, que é os botões Up e Down, você regula a temperatura da piscina. Como vocês estão vendo, eu aumentando a temperatura e abaixando a temperatura. Para confirmar a temperatura, aperta o botão Enter. Tá? O modo trabalho spa é a mesma coisa, aperta o botão Enter, vai entrar na função ajuste de temperatura spa, a setinha para baixo e para cima, que é os botões up e down, você sobe a temperatura e abaixa a temperatura, aperta o Enter para confirmar, tá a temperatura desejada. Qual que é a diferença entre as duas funções? Aquecimento piscina e aquecimento spa é o ciclo de varredura, tá? Aquecimento piscina é 2 horas e o aquecimento spa é 40 minutos.